Já começou a ler, mas não é? Foi a traseira também. Sim, sim. Desculpa. Não, já vem. Não, não sei se gostou. É possível. Hoje não deixei. Que pode tocar? Às vezes, como é que eu vou acelerar a dança? Olha! Era os meus concertos. Eu tenho um ouvido do Atxanás, da primeira música. Ui, caga! Passa uma cena. Qual é esta? Não é ideia. É, já, pô, se tem uma ovação, caralho. Pois foi. Olha, não estou tão rápido como nós estamos. Olha, eu não estou tão rápido. Sabe um bocado é para matar. É só olha! Era essa que estava a dizer há um bocado. Deixa um break. Caraca! Ah, tá, cheio de cura, cheio de cura, que tem que fazer. Um break a seguir ao solo. O gajo faz. Nos vídeos já não tens isso. Uma música. Tens que as pessoas começar a acelerar. Vai, uma música aí, Denis. Tens que começar a acelerar. Ora sim, amigo. Eu já estou a ficar sem voz. Mas tu tens que mudar outra vez? Não, vou estar aqui ao teu pé. Isso. Espera aí que ele vai tirar uma foto. Olha, está bem essa. Com uma cara ali no meio. Olha, eu ia tirar porque ela se dava. Como eu ia tirar porque não vai ter que fazer. E depois você tem que me ouvir bem. Eu ia tirar porque são meio de voz. Já é, irmãos. Já é. Não, mas versão. Há bocado uma cena, há bocado que eu estava a cantar, que também fica assim. Isso é triparia. Vai, 1, 2, 3, 4, andar. Um, dois, três. A ver se a gente não esquece das palavras. Fora só tem duas. Aí. Mete meia hora e depois de repente está ali os 3, os 4 e vulva e segue. O gajo está meia hora à tua espera, depois entra atrasado. Vou dar agora.